Olá, amigos pescadores. E aí, como é que tá o período de Piracema? Pessoal, ó, Manual do Pescador, Polícia Militar, Meio Ambiente, meus amigos me entregaram lá na cidade de Iturama. Vocês sabem que tem muitas espécies que não pode pegar. As espécies nativas não pode ser pega durante o período de Piracema, que acaba dia 28 de fevereiro. Pirarucu, tucunaré, zoiudo, Porquinho. porquinho, todos esses estão liberados. Bagre africano, traíra não, viu, gente? Que aqui tem o trairão do Mato Grosso. O trairão não pode, que não tem nenhuma normativa específica para ela. Então, os trairão aí de 8, 9, 10 quilos que a gente vê aí na região aí, o pessoal pegando, a gente mesmo pega, não pode pegar. Tem que deixar quieto. E pescar aí a 1.000 metros, né, da barragem, da Água Vermelha, as lagoas próximas às barragens também não pode pescar, porque é onde os peixes estão ali desovando, né? Então, é muito bom pegar um peixinho e comer na beira do rio, frito com a família. Mas a gente tem que preservar eles, né? A gente sabe que tem algumas empresas que vêm, soltam espécies nativas na beira do rio, parabéns. Mas, por outro lado, a gente também sabe que tem pescador que vem e pesca ilegalmente, É isso sem a aí. sua carteirinha, pesca com rede, vai lá e pega lá um tanto de piau, pega 10, 15, 20 quilos de piau. Isso não pode, isso é crime ambiental, gente. Vamos respeitar o que Deus deixou aqui para nós. Não precisa disso tudo. A gente pega peixe só o que vai comer durante a semana ou o que vai fritar no domingo. Só do nosso consumo mesmo. Tirando isso, a gente não pega mais que isso. Se pegar, a gente solta ou a gente fica ali brincando. Então, gente, vamos pescar consciente, que o pescador consciente, ele pesca certo, né? Ele se valoriza e valoriza o meio ambiente. Ó, pesca legal, gente. Qualquer dúvida, procura lá a Polícia Ambiental Militar, da onde você esteja aí, né? Você do estado de São Paulo, Mato Grosso, você aqui de Minas Gerais, aqui nesse biquinho do Triângulo Mineiro. Qualquer dúvida, procura a Polícia Ambiental ou IBAMA, se tiver, que eles vão te informar melhor, te entregar cartilinhas Tirar explicando, todas as dúvidas, né? tirar todas as suas dúvidas possíveis, né? As medidas dos peixes, tudo que precisa. E Isso sem aí. falar que 90 dias passa rapidinho, gente. Daqui uns dias chega, abre de novo a nossa Piracema e nós estamos aí de novo na ativa. O pessoal já tá falando em carnaval, né? Pois Acabou o carnaval, a Piracema também acabou praticamente. Gente, um abraço. Boa pescaria, meus amigos pescadores, mas aquela pesca é isso aí. consciente e pegar somente espécie que pode. É, Abraço, gente. até mais.